Cabo Verde e São Tomé e Príncipe pretendem reforçar os laços de cooperação no domínio social. Uma informação avançada pelo Ministro da Família, Inclusão Social, que recebeu hoje a visita da Ministra dos Direitos da Mulher de São Tomé e Príncipe, Maria Milagre Delgado, que também tutela a pasta da Proteção Social, Solidariedade e Família. São Tomé e Príncipe quer trocar experiências com Cabo Verde e conhecer melhor a experiência do país no desenvolvimento e gestão do Cadastro Social Único, diz a ministra que tutela a pasta da Proteção Social, Solidariedade e Família naquele país. É dizer que eu vim recolher subsídios. É um ministério novo em São Tomé, é um ministério de inclusão social, equidade de género, e então vou fazer a visita, reconhecer os feitos, porque para nós tudo é novo, então saber o que é que nós podemos cooperar, o que é que nós podemos desenvolver com o Cabo Verde. Acho que nós vamos ganhar muito com a experiência sobre cadastro. E também nós também temos a nossa parte positiva que nós também vamos trazer também para Cabo Verde. A governante São Tomense esteve reunida com o Ministro da Família, Inclusão e Desenvolvimento Social, que por sua vez afirmou que os dois países vão reforçar a cooperação no domínio social. Neste momento já temos uma ação direta na área da educação, na área da proteção social. Como sabe, temos cerca de 1.150 pensionistas em São Tomé que são assumidos pelo Estado de Cabo Verde. E vamos agora passar para a fase seguinte, que é a fase de cuidados. Iremos desenvolver neste momento políticas para permitir que haja formação de cuidadores em São Tomé e Príncipe, para também poderem levar aquilo que nós levamos cá, que são os cuidados ao domicílio, e desenvolverem também uma política nacional de cuidados. Portanto, os compromissos são fortes. Também reforçarmos os laços em termos de cadastro social único, que aliás que é o objetivo da visita que fazem a Cabo Verde, para que Cabo Verde seja utilizado como referencial do cadastro e a forma como conseguimos fazer aqui. Para além de São Tomé e Príncipe, representantes de Angola também fazem parte da delegação liderada pela ministra Maria Delgado, que está em Cabo Verde e tem na agenda visitas a várias instituições para conhecer as práticas do país na implementação de políticas sociais públicas.